Fala galera, aqui é a parte 2 do evento de ADM, né? E ele deu outro baú, né? Eu acho que eu já mostrei no outro vídeo, né? Ele também deu um novo item chamado Espada Infernal, né? Ele também deu essa arma e essa poção. Bom, vou pegar um pouco de madeira. Não, por enquanto não. Deixa pra lá. Bom, bora ver onde a criança tá, né? Olha! Tempestade de diamante, galera. Bora ficar aqui. Eu ia sair pra salvar a terceira criança, né? Eu ia sair pra salvar a terceira criança, mas não vou mais. Vai spawnar muito diamante, eu acho. No último vídeo eu mostrei, eu tava com 48 diamantes, né? Ó. Meu Deus, tá spawnando muito já. Olha isso. Minha meta é 100 diamantes aqui, né? Nesse jogo. Eu tô com 48, 49, 51. Tô com 56 diamantes, galera. 57. Tô com 57 diamantes. O cara acabou de falar. Oh, mais. Bora, mais diamante. Minha meta é 100 diamantes nesse evento, tá, galera? Eu acho que eu falei já, né? Eu já coloquei todos. Tô com 69, 71. Tamo com 71 diamantes, galera. Já, bora. Tá com 48. Quer dizer, eu comecei esse vídeo com 43. Só que agora eu já tô com 71. O ADM é muito bom. Quero comprar a classe Alien, né? A classe Alien é uma das 4 melhores, eu acho. Eu acho que é 4, né? Bora esperar aqui, né? Vai que spawna mais. Manda mais. Manda mais, ADM, manda mais. É a parte final dos diamantes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10? Não é. Galera. Ele disse que era a parte final, só que não conseguimos 100 diamantes. Fazer o que, né, galera? Mais um. Galera, paramos com 80 diamantes já. Paramos com 80 diamantes. Que é isso? Muito bom. Estamos com 80 diamantes, galera. Se eu conseguir mais 20 diamantes, já era. 100 diamantes na certa. E assim eu compro a minha classe Alien, né? Classe Alien. O universo começou. Machado de ADM. Oh, ele vai spawnar um vulcânico, que é bioma vulcânico, né? Eu acho. Eu vou pra terceira criança já. Bora pra terceira criança, galera. Mesmo que não seja muito seguro, né? Eu ir, mas eu quero ir. Olha. Já foi.
Só que não é muito bom, eu acho. Opa. Ué. Não quer. Ah, eu já tô com uma armadura que ela é nível max. Tinha esquecido disso. Na verdade não é porque eu esqueci. Meu Deus, eu já ia direto pras crianças, caraca. Já foi? Ai, caraca, segunda criança só 2 ursos. Nem pra dropar também, né? Coisa mais. O seu também tá assim? Ó, mas aqui será que a gente consegue subir aqui? Descarregar. Dessa vez eu não caí. Galera, sabia que tem um bug muito raro que é de do nada spawnar 2 baús? Sabia? Não, provavelmente não, né? Mas não sei nem porque eu perguntei. Galera, ele dropou alguma coisa, não foi? Não, também não dropa, por favor. Eu tô muito longe da fogueira. Corre. Spawna nada não, ADM, por favor. Só se for na fogueira, aí pode spawnar de boa. Corre, corre, corre. Olha lá, galera, o que vai acontecer? Vou colocar aqui. E terceira criança salva com sucesso. Peguei, muito obrigado. Agora, galera, consegui pegar, hein, galera, ó. Vocês viram a tática, né? A tática, acho que é assim. Vamos lá. Aí peguei os 2 diamantes, né, galerinha? Ganhei diamante, ganhei. Ó, terminar. Bom, agora. Galera, eu vou limpar essa parte. Vou limpar. Simplesmente vou limpar. Já foi 1. Já foi 2. Já foi 3. Meu Deus. Né? Galera, como seria o saco de admin? Tipo, seria infinito, né? Não precisa perguntar porque seria mesmo. Eu já falo tudo admin, né? Ah, galera, vou ter que matar lobo porque preciso muito. Primeiro não foi. Vai, lobinhos, aparece. Eu sei que eu ainda tenho muitos minutos, só que não vai durar pra sempre. Dropou. Já. Já demais, galera. Ó, o Vinícius tá falando aqui, ó, que o Roblox caiu e eu estudei isso pra o que eu peguei mesmo? Ah, pele de lobo. Já tinha esquecido. Tô muito esquecido. Pegar a lança mesmo que não vai fazer muita diferença. E agora... pegar uma lanterna forte. Lanterna forte recebida e agora... tem que pegar pele de urso.
Nossa, perdi uns, meu Deus. Bora salvar a última criança? Mas eu vou deixar essa cela aqui. Não tô usando muito. Só que eu posso usar rifle. É bom, né? Ficar com ele. Largar e pronto. Bora lá, galera. Cadê? Pra lá. Não, galera, não vou agora não. Não é muito seguro, né? Porque já... 30 segundos pra anoitecer e eu já ia pra lá. Meu Deus. Mano, a de Minhache é muito bom porque é simplesmente infinito. Dano infinito. Ixi, galera, o Roblox caiu. O Roblox caiu, galera. Simplesmente. Caiu. Eita, galera, esqueci do grupo misterioso. Nossa, só que não vai fazer muita diferença, né? Tô com a de Minhache. Vem, Elsa, vem. Vai fora. Ele veio e expulsei. Já foi. Ai, tá pegando. Já foi. Ah, GG. Não! Meu Deus, vou morrer. Ah, Demi, aí você não ajuda, né? Né, Demi, você não ajuda, né? Toma. Vai. Morreu. Foi, galera. Simplesmente tinha bugado um cultista. Bugado, simplesmente. Não sei como ele bugou, mas, né? Bugou. Pronto, galera. Agora vamos na quinta criança. Quarta. Que assim eu vou completar a missão de resgatar as 4 crianças. Que eu não... Oh. Pronto. Oh. Bora voar. Isso não vai dar certo. Não vai dar certo, como não tá dando, que eu não tô conseguindo pegar as munição. Meu Deus. Para, Demi, por favor. Galera, não gostei disso que o Ademi fez. Oh, classe Cyborg, meu Deus. Classe Cyborg, Ademi, nem pra você dar de verdade, né? Só que você fica... Ai, não gosto disso, tá, Ademi? Por favor. Toma. Nem vem. Ai.
Meu Deus, galera, que é isso? Meu Deus, eu errei os 3 tiros. Cadê? Ali. Provavelmente esse é o último, hein, galera. Aí, falei o quê? O último. Uma pele de urso! Sim, galera, por incrível que pareça, eu nunca tinha visto uma pele de urso, tá? Não me julguem. Tá? Bem na hora que eu peguei uma carne. Oh. Melhor eu voar pra cima. Galera, eu vou ficar aqui, não tem como. Eu morri, eles... Nossa, que é isso, Demi? 2 mamute? Toma. Pronto. Tá resolvido o problema do mamute. De novo não. Já é uma coisa boa aí. Já tem. 1, 2. Bora. Muito obrigado. O coisa dele sempre é meio bom, né? Pronto, gente. Meu Deus. Isso daqui é muito raro. Caraca. Vamos voltar pra criança, né, galera? Que a gente simplesmente morreu. Mais um baú. Mais um baú. Já tem. Poxa, não adianta. Estamos no dia 50, hein, galera? Dia 50, só que a gente não ganhou diamante porque a gente é server de ADM, né? Vou pegar essa aqui, ó. Volcanic Biome Slave. Será que vai ter live? Do bioma vulcânico. O Alce está com fome esta noite, meu Deus. Isso é um problema real. Porque quando o Alce está com fome, ele fica mais rápido e com muita mais raiva. E claro, fome, né? Não faz sentido, é ter raiva, mas não ter fome. Galera, cadê a chave? Cadê a chave? Não tem uma chave mais. Vou ter que fazer a clássica coisa. Barra e dance 2. Barra e dance 2. Já tava aberto. Meu Deus, como eu sou tão burro. Pelo menos isso. E... Bom, o cara acabou de falar que ele acha que que já acabou, né? Mas eu acho que não. Eu acho que não acabou, não. Eu acho bem difícil acabar assim, né? Os ADM avisa primeiro. Não, o evento vai acabar, não sei o que, pronto.
Voltei, né? Vai. Vai pra eu completar a missão. Oh, não é uma coisa. Ué? Eu acho que eu errei, né? Será que hoje ele vem? Não, infelizmente não. Ele não veio. Bom. Já peguei as 4 crianças, né? Infelizmente, por enquanto, a gente ainda não tem nada pra fazer, né? Galera, eu acho que já acabou o evento mesmo, né? Acho que já acabou, né? Porque não... o Ademir até agora não mandou mais nenhuma mensagem, né? Não mandou mais nenhuma mensagem. Acho que acabou já, viu, galera? Só vou passar 100 dias aqui, né? O artista vai atacar essa noite. Olha, nossa base tá meio, né? Dá pra falar que nossa base tá mais ou menos. Pelo menos, né? Não façam nada na bancada, ok? Vamos economizar madeira. Eu só preciso evoluir a bancada. Só que pra eu evoluir pro nível 4 preciso de 20 scraps. Só que eu não tenho tudo isso. Alto e vindo. Morremos. Nossa, galera, morremos. Já era. É isso, né? Fazer o quê? Acabou o evento? É isso. Bora sair aqui.
é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Esse foi um novo vídeo do canal. Segundo vídeo, né? Depois eu tenho que postar outro, né? Mas tá bom, galera. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou, fui.